Olá pessoal, hoje aqui na Fábrica FK nós vamos te apresentar o multímetro MD6199 da Icel. E hoje quem está aqui comigo é o Valdecir. Tudo bem, Valdecir? Olá, Luciana. É o nosso representante aqui da Icel e vai falar para você todos os diferenciais desse multímetro. E aí? Ok. 6199 é um equipamento que ele tem muitas funções, ele é muito versátil. Ele tem um holster que permite que você tenha uma proteção do gabinete em questão de queda, certo? E se por um acaso você olhar, você vai ver que ele tem essa cor laranja e verde, justamente escolhida para que você não esqueça ele dentro de um automóvel, entre maquinários, entre ferramentas. Isso facilita a visualização do equipamento em onde ele trabalha. E esse holster pode ser removido, né? Sim, em caso de sujeira, ele pode ser removido, você retira e você limpa, certo? Então ele garante também que você possa manter a estética do equipamento, certo? Além das funções normais, né, de tensão e resistência, ele tem alguns diferenciais, como a corrente DC dele, que vai até 20 amperes, né? E ele tem um sensor de NCV, ou seja, Non Contact Voltage. Isso é um equipamento que serve como equipamento de segurança, quando você vai trabalhar em alturas. Digamos que você esteja em uma escada, e geralmente na escada você não tem como se amarrar, certo? E disjuntores foram desligados, mas alguns não. E você tem que trabalhar em uma caixa de distribuição lá na altura. Você não sabe quais estão energizados ou não. Então, com o NCV, se você aproximar, ele indica quais são os cabos que estão energizados. E aí você sabe, esses eu não mexo e esses eu posso operar. Certo? Então, ele tem também uma lâmpada traseira, que você apertando o hold, ele ilumina o painel, e também uma lanterna traseira. Isso facilita para trabalhar em lugares mais escuros, lá embaixo, dentro do carro, certo? Ou então dentro de um painel de distribuição que é mais escuro, certo? Onde você tem o seu display iluminado, ok? E também ainda a lanterna traseira, ok? Além disso, ele é um equipamento que acompanha também um termopar, certo? Ele vai até 1000 graus. Esse sensor, ele vai até 200, mas pode ser colocado sensores que vão até 1000 graus e esse equipamento consegue medir, certo? Ele tem uma capacidade de mensuração de capacitância até 100.000 micro, certo? Então, isso é uma coisa que poucos multímetros chegam até esse valor, ok? É um diferencial, então, desse equipamento. Sim. Uhum. Além de HFE, tensão, corrente, resistência, Duct Cycle, ele tem várias outras potencialidades. Além de ser, é claro, né, True FMS, o que permite ele medir formas de tensão, formas de ondas diferentes do que a sinusoidal que está na nossa casa, além também de uma frequência mais alta. Isso garante uma exatidão maior nas suas necessidades. Então, assim, os profissionais que mais utilizam esse equipamento são os profissionais que trabalham em assistência técnica, eletricistas. E em casa, o pessoal que está em casa, que gosta de ferramenta, que gosta de equipamento, como que usa, o que vai ser útil em casa esse equipamento? Você veja só, eu acho que muitos de nós já deparamos com aquela dúvida, né? E agora, essa tomada, você tem 7 ou 2 litros. E aí, você vai lá colocar um aspirador de pó e ele funciona super forte. O que aconteceu? Liguei numa tomada de 2 litros. Ele dura 10 segundos e daí foi. Okay? Sim. Então, uma das formas justamente seria isso. Ele coloca na escala de tensão, certo? Conecta as ponteiras no equipamento, certo? E daí ele vai poder saber se a tomada que ele tem ali, ela é de 127 ou é de 220. Ele vai fazer a mensuração, colocando diretamente na tomada e vai indicar aqui 127 ou 220 e ele pode identificar essa tomada para que não encontre isso. Essa é uma das formas que a gente fizer. Mas também pode usar para manutenção, né? Troca de chuveiro, troca de... Isso, bem lembrado. Olha só, digamos que ele... É aquela pessoa, né, que se vira, né? Uhum. E daí então ele vai querer trocar a sua própria resistência da torneira elétrica. Sim. E agora ele não sabe se ela está queimada ou não está. Então, na escala de resistência, né? Ele colocando na escala de resistência, ele vai poder ver se por um acaso
a resistência está inteira ou não. Sim. E aí colocando novamente na escala de tensão, ele vai poder ver se está chegando energia na resistência. Né? Então é um equipamento que vai auxiliar e muito a pessoa nessa manutenção. Maravilha! E para você que quer adquirir esse equipamento, entre já no site da Ferramentas Kennedy, o link vai estar aqui na descrição. Faça seu pedido que a gente entrega para você em todo o Brasil. E é isso, pessoal. A gente fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever aqui no nosso canal. E, Valdeci, muito obrigada aqui pela sua participação no Fábrica de Carro. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau!